Então, pessoal, isso aqui é a parte externa, interna da lareira, tá? Olha só, aqui ela vai receber uma iluminação, a fita de LED vai ser colada nessa parte aqui. Então eu fiz esse monte de barrotezinho aqui, ó, tá? E vai sair um rodapé de base, um rodapé recuado. Isso aqui tem 5 centímetros, para dentro 5 centímetros. Então o rodapé de base vai sair de cima dessa peça para cá, ó, tá? Em toda a volta dela, toda essa volta aqui. Essa peça preta aqui é retalho, eu usei de um outro material, tá? Não tem nenhum problema, não vai aparecer. Ela é apenas só para apoiar o rodapé de base, que vai ser colado em toda essa lateral aqui, e para receber a fita de LED, ao qual vai ser colada aqui. Essa peça preta não vai aparecer. Então, essa aqui é a parte interna da lareira, tá? Essa lareira ela vai ter 3 queimador a gás. Aí muita gente pergunta, eu preciso fazer uma base de alvenaria? Não precisa, não precisa. Isso aqui é o próprio porcelanato. Eu vou fazer a abertura do queimador, da chama dela, né? E eu vou colocar mais um reforço aqui, mais um reforço nessa parte aqui. Se você fizer todo o reforço, a parte estrutural dela no porcelanato nunca vai dar problema. Não precisa você fazer estrutura de concreto, estrutura de alvenaria, nada disso. Se algum dia você quiser remover, você fazendo assim vai ser muito fácil de você remover, você desistir da lareira. Agora, se você faz de concreto ou de alvenaria, meu Deus do céu, o trabalho vai ser ferrado. Então, essa aqui é a parte, né, da frente dela, tá? Aí vai receber o rodapé de base aqui, ó, recuado para dentro 5 centímetros, tá? Então, essa parte aqui é a parte interna dela, só para você ter uma noção como é que ela fica, tá? Eu vou mostrar ela pronta depois de instaladinha. Aqui é só para você ter uma noção como é que ela fica na parte interna. Aqui, ó, você pode sentar em cima, tá, dela depois que estiver pronta. Não quebra, não tem nenhum problema. Olha aí, pessoal. Então, pessoal, aqui, ó, como eu falei antes, aqui é onde vai entrar a fita de LED, ó, em toda essa abertura, tá? Então ela vai ficar escondida aqui dentro, vai ser colada aqui. Já tá toda reforçada, toda pronta. Esse aqui você pode sentar em cima, de boa, pode fazer ela de banco, de boa, sossegado, não vai acontecer nada. Esse aqui, ó, o rodapé de base que eu falei pra você, né? Esses barrotezinhos aí, ó. Isso aqui é como aquelas caixas estrutural quando você vai encher de concreto. É o mesmo procedimento. Não é difícil de fazer, porém só exige um pouco de profissionalismo, só isso. Tá vendo esse nichozinho aqui? Esse nicho aqui é onde ela vai cair dentro, exatamente certinho. Isso aqui, ó. Depois eu vou virar o contrário e fazer essa furação. Ó, toda reforçada. Essa aqui é a parte interna. Essa aqui não vai aparecer, tá? É justamente isso. É como um corpo humano, tá?
Por fora tá beleza, tá? Mas por dentro tá a caveira, a cascata. Então, não se escandalize. Talvez nós por dentro é bem mais feio do que isso aqui. Tá, olha. Mas vai ficar um espetáculo, tá? Esse aqui vai ser a lareira usada, ó. Olha o nicho dela. Esse aqui tá o automático dela. Ela vem com 2 controles remotos. Esse aqui é os bicos do automático dos bicos dos queimador. Que é a parte que liga na elétrica. Que é mais ou menos um manualzinho. Então, olha, é bem legal, ó. Olha os pontos do gás. Mais um queimador. Ela vem com a chapinha onde você encaixa aqui. Você puxa ela, você acende no controle. Para apagar ela é só fazer isso aqui. Ela já apaga. Tá, ó. 3 queimador. Essa daqui, a gás, essa daqui esquenta mesmo, tá? Pega fogo na sala. Poucos minutos já tá bem aquecida. Mas é isso aí. Depois de tiver instaladinha, eu vou colocar também aqui nesse vídeo. E você vai dar uma olhada como que vai ficar o final.